que tá zoando o agronegócio. Tudo. É a melhor coisa que existe no nosso país. Não é bom. É bom. O agro que nunca produziu tanto. Por que não é bom? Eu vou dizer por que não é bom. Veja lá, vamos lá. O agro, que eu falo, o agro é a indústria pobreza no Brasil. O agro hoje vive com 348 bilhões de reais de plano safra, com juros subsidiado, com juros negativo, enquanto qualquer um que esteja endividado aqui está pagando juros de 10, 12, 14% ao mês. O agronegócio recebe do Estado 300, esse ano, 348 bilhões, bilhões, a gente não tem nem noção do que é bilhão. 348 bilhões de reais. O agro concentra renda, expulsa a população, invade terras e indígenas, não, destrói o meio ambiente. É o, quem invade é outra turma aí. E, não, é o agro, porque quem está por trás é o agro. E, além disso, incentiva e patrocina um grau de violência no campo, nossa, contra lideranças. A gente tem notícia todos os dias, né, de patrocinadores do agronegócio e gente que está por trás do agronegócio assassinando gente em diversas regiões. Mas ainda tem mais uma coisa. Tem mais uma coisa, né? O agronegócio gosta de dizer que carrega o Brasil nas costas. Na verdade, é o Brasil que carrega o agro nas costas. Por quê? Se um produtor de soja exportar soja em natura, ele não paga ICMS por causa da Lei Candir. E o Estado, o governo federal tem que ressarcir o Estado dessa diferença de tributação. Então, sai o dinheiro do governo federal para o governo do Mato Grosso do Sul, para o governo do Mato Grosso, para cobrir um tributo que o agro não paga, porque ele deveria pagar. Só que isso tem um outro dano para o Brasil, porque essa soja vai sair do país in natura, ao invés de ser industrializada no Brasil, promover um desenvolvimento industrial, até para iniciativa privada. Mas aí pode que vale mais. Que mas vale mais. O valor, agrega valor. Agrega valor. Isso, mas por isso eu concordo falta com você. Estou virando comunista, hein? Sabe que eu que estou é isso? Virando comunista. Emílio, sempre foi. Emílio, sabe o que é isso? Sempre.